giving to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. É, rapaziada, infelizmente, mano, o meu Camaro conversível branco acabou de ser vendido, rapaziada. Mano, eu tô com muita dor no coração, até porque é um carro que eu gostava demais, mas eu recebi uma proposta muito boa, e não adianta ficar com um Camaro preto, um Jaguar F-Type e um Camaro conversível, tá ligado? É muita grana. E tipo assim, eu precisava dessa grana até pra pagar esse Camaro aqui, que eu financiei, tá ligado? Então eu tava com muita coisa, e eu deixei lá na loja do Getúlio, lá na Atomic, e mano, ele conseguiu fazer a venda do meu carro, pegou um preço muito bom nele. Então, rapaziada, esse vídeo aqui é a despedida do meu Camaro. E aí, seus lados, beleza? E hoje, galera, começando mais um vídeo pra vocês, aqui no canal do Lado Norte. Rapaziada, mano, é isso aí, mano, vamos lá na loja do Getúlio agora. Mano, se despedir do meu carro, eu preciso assinar umas papeladas. Quero gravar tudinho pra vocês, tá ligado? Eu sei que ele tá um pouquinho sumido aqui do canal, não apareceu muito, tinha vários projetos pra ele. Mas, mano, infelizmente isso não deu certo, tá ligado? Eu decidi, tipo, vender, desapegar, tá ligado? E ficar só com os carros que eu mais ando. Senão eu fico com dinheiro parado, carro parado, acaba estragando e, tipo, sem necessidade, tá ligado? Thiaguinho, quanta coisa boa a gente já viveu com aquele carro, né, mano? É top, mas mano, você falou, mano, um, dois, três carros parados. É, e é carro esportivo, tá ligado? E eu tenho, ó, igual o Z. Eu faço projeto nele, mas, mano, eu tenho o Z, mano. E tá lá fazendo o motor lá com o Eric Metz e tudo mais. Vai gastar uma grana, hein? Vai, mano, eu tô colocando, pra quem não sabe, o motor 1JZ no meu carro de drift. Então, gente, eu tô gastando bastante dinheiro. Caçaveiro Cross agora, tá vendo? Projetão de som, mano. Comprei outro carro. Então, mano, é muito carro que eu tenho, velho. Léo da Norte Concessionária. Léo Araújo. Vai comprando e vai vendendo e vai trocando e vai multiplicando todo o dinheiro. Vai saindo da conta e vai entrando. Pagando imposto pra caramba. Mano, vamos nessa? Cara, mano, imposto é caro. Mano, valeu, o tio vai comigo, mano. Vamos de F-Type aqui. Mano, os meninos hoje nem tá em casa. O Boquinha nem sabe que o meu Camaro vendeu. Nem sabe. Não, ninguém sabe. Na verdade, eu deixei lá com o Getúlio. Eu falei, Getúlio, se eu conseguir vender, top. Se não vender, qualquer coisa eu vou ficando com ele, tá ligado? Mas eu já deixei lá pra vender mesmo, porque é muita grana, mano. Nossa, ó. Sabe quanto que eu paguei nele? 200. 180 mil. É. Sabe quanto que eu tô vendendo? É. Tá ligado, né? Mais de 200. Sério? É, mas é porque subiu, mano. É, subiu? Eu amei. Aí, o meu carro de quando eu comprei, eu vendi um pouquinho mais caro do que eu comprei. É, mano, é muito bom esse comércio de carro. Parece que tá dando dinheiro. Parece que tá dando. Ó, o T-Car. Tá rico. O T-Car tá milionário. Meus amigos, estamos chegando já. Mano, de verdade, velho. Mano, tô ansioso demais que eu consegui vender, tá ligado? Nossa, mano, quem será que é o novo comprador do meu Camaro? Ah, deve ser o pai da Tietchan Hugo ali. Isso é louco. Cheguei. Cadê o Getúlio? Getúlio, cadê o Sam? Não tá pronto ainda aqui. Aqui ainda não, mano. Eu acho que o carro tá em outro lugar vendendo. E aqui ainda não tá pronto, ele tá vendendo em outro lugar. GG? Aqui, ó, achei um homem. Tava lá embaixo no trabalho. GG, vamos falar uma coisa séria. Fala aí.
Vendeu o carro? Vendeu. Ah! Foi embora. Top. Valorizou o carro? Cara, o preço que você tava pedindo. Sério? E o cara vai levar quando? Cara, ou agora, no final da tarde ou amanhã. Sério? Nossa, GG do céu. Racha, ó, aquela comissão. Boa, bonita. Aquela comissão brava. Pra manter minha pancinha. Paga os laços pra nós? Pra pagar os laços. Agora, o que falta fazer? Só assinar um documento, só passar pro nome do cara? Só e aí o dinheiro já cai na sua conta. Chama, rapaziada. Mano, você é mancada mesmo. Eu falei pra rapaziada. A gente pagou barato aquele carro. Aquele carro foi. Aquele carro, né, pagou barato. E agora tá indo num preço bom. Foi uma oportunidade. Eu falei, mano, quer saber? Eu tô com muito carro esportivo. Mano, eu tô com um Camaro, um Jaguar, eu tô com 350Z e eu tô montando uma Saveiro de som. É muita coisa. Eu falei, não dá tempo nem de gravar com todos não eles. Dá, mano. Isso que eu falei, ó, eu tava sem tempo e tava estragando e eu tava, tipo, com dinheiro parado. E como eu tava pensando, mano, o mercado de carro... Valorizou tudo. Valorizou, né, cara? Muito. O preço subiu tudo. Todos os carros subiu demais. Então, tipo, aí eu aproveitei e falei, mano, eu vou vender, vou ganhar uma grana e aí eu já pago o meu Camaro, né, que é financiado. Toda hora. Já quita os boletos. Não, já vai quitando os boletos e já dá... Já fim num Camaro e fica com o outro daí, tá ligado? Então é isso, rapaziada. Vamos chutar. Tá no seu parceiro lá vendendo? Ah, meu parceiro tá em reforma aqui, né? É, eu avisei a rapaziada, tá reformando aqui, mas eles não deixou vendendo. E vendeu, mano. Da hora, curti, tipo... Agora, mano, é só ir lá assinar os papel, receber o dinheiro na conta. Ele vai pagar tudinho no Pix? Ted? Gosta sim, dinheiro na conta. Mano, da hora demais, rapaziada. Ai, ai. Ô, Thiago, sou idiota. Para de conversar. Vamos lá dar tchau pro meu carro. Ele tá indo embora. Eu já tô negociando aqui umas coisas. Você também? Vou trazer. É, mano, aproveita que aqui eu agora tem dinheiro. Agora, como é que não vai fazer? Antigamente a gente vinha fazer uns vidinhos, tava tudo certo. Agora não sei. Não, agora o cara melhorou, né? Tá ligado? Só com a comissão do meu Camaro que eu vou ter que passar pra ele, ele vai fazer essa fachada, fica vendo. Próximo vídeo eu vou mostrar de jeito que ficou a falar. Só com a comissão que eu dei pro Getúlio. Vai sobrar um pouco ainda. Mano, vamos nessa, rapaziada. Quero se despedir do meu Camaro. Ô, pai, vendi o carro. Sério, mano? Mano, é só assinar o papel agora. E que bom, mano. De verdade, eu tô indo lá se despedir dele agora. Ele deu alegria pra nós, né? Nossa, ele andou, você andou. Foi top demais. E agora é só assinar o papel, o cara vai me transferir. Pegar o dinheirinho? Pegar o dinheirinho, pai. Mas é louco. Se leva, é doido mesmo, mano. Aí, ó, o que eu tava pensando, rapaziada. Você vai gastar tudo em Mandelão? Não vou gastar em Mandelão. Rapaziada, eu tenho um propósito com esse dinheiro já. Foi por isso que eu vendi o carro. Eu vou pegar esse dinheiro. E sabe uma lojona da hora, igual do Getúlio, assim, uma loja grande, igual uma loja assim, ó, cheia de bagulho, pai? É, legal. Eu queria montar uma assistência técnica, foi da onde que nós saiu. Sério, filho? E abriu um bagulho da hora, que aí a gente pega uma loja com assistência técnica, que é o que meu pai trabalha hoje, e ainda, rapaziada, vender os produtos que eu quero fazer pra minha loja, tipo, o Bonelão da Hornet. Só meus amigos têm. Meu pai, minha mãe, eu tenho. E tipo assim, eu não vendo nada, tá ligado? Mas eu quero começar a vender umas blusas legais, com uma marca legal. Não vai pra ganhar dinheiro, isso não dá dinheiro, não. Não, isso aí, mano, de verdade, não dá muito dinheiro, só dá dor de cabeça. Mas se eu tiver um lugar, uma estrutura pra ficar, um lugar, tipo, legal, grande, se eu conseguir fazer uma estrutura boa, eu consigo fazer essas vendas pra vocês, tá ligado? Eu vou fazer bem baratinho, tipo, só pra ter, tá ligado? O Thiago... Agora na loja, tipo, me dá uma emoção, tipo... Você tinha loja, né, mano? Assim, minha vida, né? Toda visita. O que você acha, pai? Mano, eu chamei meu pai aqui pra falar que eu vendi o carro, mas sério? Porque a gente... Tem um propósito? Tem um propósito. Eu vou montar, uma loja pra você. Não acredito, filho, mano. De verdade. A gente monta uma assistência técnica. Eu monto uma assistência técnica top. Sabe aquelas assistências técnicas que você fala assim, carai, que bagulho nervoso. Uma loja assim, bonita? Aham. É bonito, né, Léo? Vou montar uma pra você. Aí eu vou pegar, obrigado, tipo assim, uma partezinha ali, só passando um escritóriozinho da minha loja também, do Léo da Horn e tudo mais. Chega. Então, vamos fazer? Muito feliz e eu vou fazer de tudo pra você ficar muito feliz que eu vou cuidar dos seus bagulhos. Valeu, pai. Sério mesmo? Valeu, pai. Tamo junto. O propósito é esse, rapaziada. Que eu vendi o carro e tudo esse mais. Esse é um Mandelão de verdade, mano. É, pai. Você é nato. Mano, eu vou montar uma loja nervosa pra você. Meu pai já tem uma loja, mas ela não é muito grande. E é onde eu trabalhava desde o começo, quando... Meu primeiro emprego, tá ligado? Eu ajudava meu pai. Fumava celular lá, ele formatava notebook, na assistência técnica. Eu vou gravar um vídeo mais específico por isso, pra não fugir um pouco do foco. Mas...
tipo, a maioria do dinheiro do meu Camaro eu quero, tipo, montar uma lojona da hora, tá ligado? Tipo, não vai ser desse tamanho, né? Porque eu não sou milionário, não. O cara que montou esse negócio aqui é muito rico. Eu só tenho um pouco de dinheirinho que acabei de vender o Camaro. Então, mano, vou pegar uma loja, vou fazer fachada, da hora, bonito. E tomara que meu velho goste, mano. Foi por isso que eu chamei ele aqui. E bora se despedir do meu Camaro. Porque, mano, minha cabeça, ela não para. Eu quero, tipo, montar um bagulho da hora. Que vocês gostam, tá ligado? Que vocês vão ver. E meu pai também, tá ligado? Meu pai, minha mãe, que sempre trabalhou com isso, assistência técnica. Eu vou montar uma lojona da hora. E eu vou falar pra minha mãe, tipo, cuidar das minhas paradas de vender coisa, de boné, camiseta, calça. Vamos ver se vira, tá ligado? GG, uma coisa que você não sabia. Eu vou pegar o dinheiro do Camaro e eu vou montar, tipo, uma lojona pro meu pai de assistência. Olha que massa. Assistência técnica, porque quando eu comecei a trabalhar, lembra? Meu sonho era o Camaro. Lembra? Ia trabalhar na assistência técnica, queria comprar, mas não tinha dinheiro. E tipo assim, mano, Deus abençoou pra caramba. E agora, com a venda desse Camaro, que valorizou bastante, vai tipo passar dos 200 mil. Eu acho que vai dar bom. Tá, tipo. Tá. E o seu pai já tem renome já. Não, já tem nome, ele já trabalha. Às vezes ele não precisa ficar mais na loja, já tem funcionário. Já. Só que aí se eu montar uma estrutura bem bonita, bem legal, aumenta, tipo, igual você. Você precisava fazer essa reforma? Não, tipo assim, tava funcionando perfeito. Mas só que, mano, se você sempre quer melhorar, se você, né, estacionar, então, rapaziada, isso aí é pra vida. Pra vida. Se você estacionar, você achar que tá bom, aí você cai naquele bagulho de, tipo, ficar na mesmice. Não. O bagulho é você evoluir. Você tem que evoluir com pessoas, você tem que melhorar. Às vezes você tá achando que você tá fazendo pouco, às vezes dá pra fazer mais um golinho que faz totalmente a diferença. O segredo é planejar bem as coisas, né, cara? Sim. Você tem que ter uma meta na vida e planejar como que você vai chegar lá. Verdade. E daí trabalhar igual um doido. É, tem que trabalhar, porque nada cai do céu, rapaziada. Não. Tipo, parece até clichê falar isso, né? Parece engraçado. Porque, né, tipo, mas assim, você fica sem fazer nada, seu dia vai passar mais rápido ainda, porque quando você não faz nada, parece que você dorme, acorda. Cara, e nada mudou. E a vida não muda. Aí depois você fica lá reclamando. Queria isso e tal, mas não tem. Então acorda cedo. Acorda cedo e trabalha igual um louco. Entendeu? Até acordar cedo de novo. Não reclama do emprego. Não. Que graças a Deus você tá empregado. Se você tá desempregado, procura um emprego. É mesmo. Você entendeu? E batalha. E nem desiste, velho. Não desiste. Dependendo da situação, não desiste. O bagulho não desistir. Se você faz um bagulho e você desiste, você não vai fazer mais. Então prepara, é pior ainda. Né? Se prepara. O bagulho vai vir borrachado. Se prepara. Né, estuda, tenta aprender o que você quiser fazer, igual você quando começou a gravar, você não sabia gravar, não, né? Não, mano. Né? Não, tem que persistir, tem que persistir, desenrolar. Melhorando, ver como que os outros fazem, como que o outro tá dando certo e vai no foco. Uma meta e ir lá. Verdade, neguinho, né? Da hora, mano. Massa, né? Eu falo brincando que eu ganhei uma bolada, mas tomara que dê tudo certo, tá ligado? Tipo, meu pai, minha loja. Vou montar uma loja pra mim, na mesma loja do meu pai. Você já fez um vídeo contando a história do seu pai? Não, um dia eu vou fazer. Faz que a história do seu pai é massa pra caramba. A gente troca muita ideia. Às vezes sim, ele conta. Aqui, cara. Se eu deixar meu pai, ele... Não, vai dar um vídeo de 15 horas. Mano, a história do meu pai é muito louca. E meu pai venceu, tá ligado? Meu pai venceu, ele, tipo, sempre trabalhou incansavelmente, tá ligado? Então eu tenho muito orgulho do meu pai. E hoje, tipo, eu podendo fazer um bagulho desse, uma loja, ajudar ele como eu posso, mano, é muito gratificante pra mim, tá ligado? Agora chega de enrolação que eu quero gravar um vídeo especificamente da loja e dos projetos que eu quero fazer. E é isso, mano, vamos lá hoje, vamos lá ver meu Camaro, porque a venda do Camaro, tipo, vai proporcionar várias coisas da hora pra minha família e é isso que eu quero. Chegamos, velho, mano. É aqui que está o Camaro mais brabo de Londrina. Mano, sabia que quando eu fui comprar meu Camaro, que eu comprei com você, eu vi um Camaro preto aqui? Você viu? Conversível? Aham. Uhum. Ah, é verdade, Paulinho. Só que aí tava muito caro. Aí eu comprei o sem conversível. Aí eu comprei com você. Mano. Cheguei! E aí, aquele moleque que me atendeu, aquele lá é brabo. Gente boa. Mano, chegamos. É. Olha lá, ó. Mano, cadê? E aí, tá, nego, como que você tá? Tá na boa? Tá de volta. Vendeu meu Camaro? Vendeu o preto, vendeu. Não, o branco agora? O tá, ali. Tá vendo, mano? O preto vendeu. Ô, sabe o que tinha aqui? Um Camaro preto igual o meu conversível. Ah, tia. Só que tinha um. Era muito caro, tio. Tá aqui. Nossa, velho. Olha aqui, rapaziada. Chama! Mano. Tá bocadinho, vendido, mano. Já era, rapaziada.
Meu carro vendeu. Brabíssimo. Nossa, mano. Ai, que louco. Thiago, já era, Thiago. Ah, maneiro, eu vou falar pra você, o dinheiro que você vai pegar aqui, você paga tudo, quita tudo, resolve tudo, fica tudo bem. Sim, sim. É, eu não contei pro Thiago ainda que eu vou fazer. A cabeça... Dormindo? É, eu escutei você falando lá do Banco da Assistência. É? Ah, então, é, vou fazer isso. Legal, viado. Não, vai ser legal. Não, vai ser brabíssimo, véi. Esse Camaro vai embora. Hã? Investimento bom. Não, é investimento da hora. Tipo, é... Meu pai começou tudo, né? E agora vai... Tipo, nunca vai parar a assistência técnica. Então, tipo, vamos montar uma lojona. E ir pra cima! Você tem vontade de montar uma loja de moto? É, não. Mas é um bagulho que fica no sangue, fica, né? Fica, viado. Fica. Cê... Bagulho de empresário. Você quando... não sabe tocar o bagulho certinho? Sei, mano. Então, se eu montar não... outro bagulho agora, com a cabeça, né? Dinheirinho... Dá pra montar, vai embora. Não, vai embora, bagulho. E tipo... Vende os carros, monta uma lojona. Verdade. Mano, tá aí. Ai, vai ficar com saudade, Nego? Mano. Ai, meu carro. Você já vendeu outro, ele se foda. Ai, meu Deus do céu. Nem isso, velho. Vendeu outro e ainda ganhou nesse. Certo. Ô, Thiago, você tá achando que é drama, então, é, né? Cara, perdi. Já guarda esse vídeo do cavalo, ó. Ah, lavar essa cara, Leonardo. Ah, mano, esse cavalo aqui vai deixar saudade, mano. Verdade. Não, é bonito. Pô, quando eu arrumei esse carro pra ele, quase chorou, que eu mandei a foto e falei, comprei o carro. Verdade. Ele falou, verdade. Ô, Getúlio, fala pra você, eu acho que só deve ter dois desse aqui. Se eu não tiver essa... Em Londrina? Eu acho que aqui não tem, hein, não, carro. Só tem esse em Londrina. Só tem esse. No dia que eu comprei esse carro... Tem do modelo mais velho, cara. Mais velho. O Getúlio teve que buscar lá... Onde você buscou? Cara, esse carro eu comprei lá perto de Pato Branco. Mano, demorou pra chegar ainda. Lá, foi lá em Santa Catarina, é. Rapaziada, esse carro aqui, quando o Getúlio falou que ia buscar, eu não tinha nem dinheiro pra comprar ele. Você não tinha. Aí eu falei, Getúlio, você vai? Ele falou, mano, se você der um sinal, eu vou. Aí eu dei o sinal, aí sabe que ele buscou, tá? Já aí era. Que eu fiz? Ó, ó, ó. Aí eu já meti um boletão, né, daquela bíblia assim pique, nele. Eu tive que pagar o carro, porque daí já comprei. Mas tá já. Bom, tá pago, tá quitado. Rapaziada do céu. Ai, mano, é muita história. Mano, igual vocês que viram no começo do vídeo, o bagulho rolando, quando eu comprei ele e tudo mais. Brabíssimo, mano. Da hora demais. Você é louco, velho. Olha isso aqui. Esse carro aqui vai deixar muito saudade, velho. De verdade. Então, mano, é isso. O Camaro já tá vendido. Tem vários planos pro dinheiro dele, tá ligado? Então, ai, meu coração. Vendeu pra cá, eu acho que o dono chegou aí, viado. Ai, mesmo? É ele? Não sei. É. Acho que o cara chegou aqui e comprou um Camaro, você acredita? Sério? Aham. Vambora. Quanto mesmo ele subir, tinha que ir, viu? É mesmo. Então aí. Alô, nego. Falou. Tamo junto. Alô, nego. Falou. Tamo junto. Valeu, GG. Alô, rapaziada. Vamos nessa. Aí, gente, você acha que ele vai ficar feliz ou não vai? É, mano, quem aquele... fica feliz com o Camaro conversível? Viado, aquele carro tá perfeito, mano. Perfeito. Ô, GG, vamos acontecer. Eu só vendi ele porque eu tenho 3 carros esportivos, mano. Senão eu não venderia, porque aquele carro é muito top. Nossa, você é louco, velho. Mano, vamos embora dessa. Mano, tem uns carros nervosos pra vender aqui também. Ai, velho. Que da hora, mano. Vendi o bagulho. O cara chegou. Mano, da hora. É isso mesmo que eu curto, tá ligado? Nossa. Tchau, Camaro! Vamos nessa, Getúlio. Vamos embora. Nossa, mano. Eu tô feliz pra caramba. Aqui vira pra direita. Ah, então vamos acelerando até o final. Olha os corotes. Caramba, mano. Tô feliz, rapaziada. Tô feliz. O bagulho vai dar certo na nossa vida. Ô, meu Deus. Valeu, GG, por ter vendido. Top demais. Os caras lá também da loja vendendo tudo. E vai vendendo, e vai trocando, e vai ganhando dinheiro, e vai abrindo negócio. E vai virando empresário, enriquecendo toda a fortuna. Ô, oh, amém, senhor. Mano, vamos nessa, vou falar pros moleques que vende o carro e já foi embora. O cara já foi lá até buscar. Valeu, GG. É nóis, mano. Tamo junto. Entra aí, Ti. Mano, o cara chegou muito da hora. Nossa, viu, cara? Da hora, mano. Merecedor. Tá merecedor. Bom, merece. Cara brabíssimo. Nossa, vambora, Thiago. Você falou ele? É, um pouquinho só. Ainda bem que ele vai pegar um carro bom. Mano, nervoso. Eu falei, velho. Você nem andou com o carro? Não. Eu só, tipo, deixei ele forte.
Aí eu vi que eu tava com um monte de carro, daí eu vendi. Mas vai ser legal, mano. Eu vou fazer o bagulho pro, tipo, pro meu pai e vai fumegar. Aí abençoando toda a loja criada pelo Leo da Hornet. Parceiro, vem comigo. Mano, eu não tô acreditando que esse aqui é meu Camaro novo, mano. Ah, ganhei seu zóio, você não paga não pra você ver. Viado, essa lanterna é muito bonita, mano. Nossa, cara, é, velho. Foi uma troca justa, foi uma troca justa. Foi uma troca justa, não? Foi. Nossa. Mano, sem mancada, velho. Você tá com dois carros. Conversível. Conversível, cuzão. Você é louco. Aí que você tá mostrando. Que bagulho da hora, velho. Não, parabéns. Eu sempre se comprou o conversível, porque tava furando o teto já do outro. É. Aí gosta de botar o chifre pelas ruas, mano. É, porque eu tenho amigos chifrudos, né? É, e fodeu, velho. É, tá com andar com esse escapão, viado. Olha esse escapão, mano. Dá uma acelerada, Thiago. Pouco, né? Nossa. Nervoso. Ô, oh, cadê o Renato? Cadê o Gui? Cadê o mundo? Nervoso, né, mano? Nervoso. Tá aqui, tá todo mundo. Vem cá, vem cá. Não, não é. Vem lá. Cá. Mano, você é mancado. Deixa eu ver. Ficou legal. 3, 2, 1. Nervoso, mano. Mano, nervoso, né, velho? Outro Camaro? É, velho. Outro Camaro? Conversível. Comprei, mano. No, eu e o Léo sabem como que é difícil achar Camaro conversível. Do ganhei, velho. Comentei muito. Quem não tá participando, mano, o Renato tá fazendo um sorteio também. Nossa, mano. Mano, é um Camaro conversível. Mas espera aí. É, velho. Ele é 2015, boca. Eu tenho uma pergunta. Como você encontrou? Nunca não, vou falar a frase disso. Do filme. Aonde você arrumou esse Skyline? Mano, é difícil, velho. Ele é igual o do Maicola e o modelo, só que isso, conversível. Só que conversível. O meu era 2013, agora eu peguei um 2015. Não, mas na frente. E agora é conversível. Na frente tem que ser mais louco. É, velho. Não, mas tudo isso tá louco, mano. Tudo é bonito, acho que tá trazer. Onde você arrumou um desse, né? Não, mano, você é mancada. Não, acha, não tinha aqui em Londrina. Não? Não. Ele tem até bonito. Seguinte, gente. Hoje é um dia muito feliz pra mim. De todo o meu coração, de verdade, de todos os sentimentos. Hoje vai ser um dia muito feliz pra mim. Porque eu vou mostrar meu carro novo, meu Camaro conversível, pra minha família, tá ligado? Pra minha mãe, pro meu pai, pros meus avós, mano, minha vovó, mano, meu vovô, tá ligado? Pai, mãe! Abre aqui! Tudo bom? Bom? Ó. Beleza? Ó. Meu Deus, mano! Parece que você cortou o capô! Meu Deus, Léo! E aí, pai? Gostou? Parabéns, mano! Gostou? Putz. Nossa, mano! Mano, você eu ama Camaro mesmo, hein, mano? E aí? Ah, pô, não sei falar. Conversidão, mano! Louco, né? Louco demais, pô! Não, não, você não comprou esse carro! Comprei, Tito! Esse carro é lindo! Gostou? Uhum, dá um abraço aqui! Parabéns, você merece!
Obrigado, Tito. Agora da hora, sim, meu cabelo voa. Que da hora, mano. Mas eu não mostro. Tá aí, tudo isso aí, olha lá. Vai lá, vai lá ver. Tá vai lá. Enganando. Vem ver, e nós vamos lá na casa da avó ainda mostrar pra ela. Essa é gatinha. Oh, Camaro. Ai, meu Deus! É coisa sensível. É o novo Camaro, mãe. Eu vi de bico assim, achei que era o meu. E aí? Gostou? Vem cá. Parabéns. Gostou, mãe? Nossa, que lindo. Da hora, né? Ai, filho, é o carro do seu sonho, você conseguiu. Uhum. Mano, na moral, velho, tô realizado. Mãe, você sabe, né? Parabéns, filho. Obrigado. Nossa, gente do céu, é muito... É muito gratificante. É muito gratificante, de verdade. Nossa senhora, abre aí, vô, abre aí! Agora ele viu! Vô, esse aqui é meu novo carro, é um outro Camaro conversível. Você merece mais até do que isso, querido. Como eu tenho orgulho de você, seu filho da mãe. Rapaziada, cheguei na... Gostou? É um novo carro, é um Camaro, só que agora conversível, vó. Ah, eu pensei que você tinha cortado a cabeça. Não, não. Você sabia que tinha um Camaro conversível? Eu não, eu sabia só do outro teu, que ainda não andei nessa porqueira. Ai, que vó. Lindo, Léo. Gostou, vô? Fico. Um abraço. Eu nem vou falar. Você sabe, eu tenho orgulho de você. Cada vez que você chega aqui com um carro novo, eu me sinto... Sei lá, eu fico entusiasmado. Obrigado, vô. Rapaziada, mano, meu carro novo está aqui. Velho, todo mundo, pelo que eu vi, ficou orgulhoso, sabe? Mano, gostei demais. Eles comentando ali, ó. Nossa, mano. Vamos. Olha aí, ó. Quem chegou agora? O Léo. Cheguei, rapaziada. Oh, nós pegou logo um tempo de chuva aí, o bagulho lotado, não, mano. Não, mano, dá nada. Bora. Eu tô aqui embalado. Vamos, agora tá na luta. Rapaziada do céu, mano, tô realizado, velho, de verdade. Pô, você mas... tá maluco, mano. Viado, que vista que é aquela ali, mano. Como assim? Gostou, né? Nossa, nervoso demais, velho. Curtiu, dona Nando? Mano, primeira vez que você tá aqui. Velho, na moral, onde tinha aquela foto da Thumb? Tô aqui, mano, no Morro da Ré, então. Mano do céu. Tamo aqui, meu Camaro tá aqui, cidade linda lá atrás, mano, recepcionado. Você tá maluco, mano, rapaziada sempre acompanhando a gente, e oito do Rê, mano, você tá maluco. Vim com meu Camaro conversível pra praia, vai ter vários vídeos aqui com ele. Eu, infelizmente, não consegui abrir a capota, porque tava, mano, lotado de mala. Agora sim que eu tirei tudo, vou conseguir dar um rolezão, mano, de conversível aqui na praia, mano. Nunca fiz isso. This comes and goes.